Olá, turminha do primeiro ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Todo mundo aí preparado para a nossa aula de hoje? A nossa aula de hoje, Tia Aline está aqui para a nossa aula de matemática, né? E antes de nós entrarmos no conteúdo de hoje, nós vamos fazer a revisão da aula passada, certo? Abram aí a ficha de atividade de vocês, na página 65. Né? E aí, o que que pedia? Lá no item, lá na questão 1, a Bia e a mãe dela queriam saber quantos palmos a mesa da cozinha tinha. Né? E ao fazerem essa medição, o que foi que descobriram? Né? A mãe da Bia, ela contou 7 palmos. Né? Já a Bia contou 12 palmos. E por que que isso aconteceu? Né? A Tia Aline vai colocar aqui, a Tia Aline vai falar a resposta e colocar porém, com as minhas palavras, certo? Porém, vocês aí em casa podem ter encontrado a mesma resposta, só que colocada com as suas palavras, né? Então, por que que aconteceu? Porque a mão, né? A mão da mãe da Bia, as mãos da mãe da Bia são diferentes das mãos de Bia. Não é isso? Então, o tamanho das mãos delas eram diferentes. Então, por isso que ao fazer essa medição, elas encontraram resultados diferentes, certo? Tia Aline vai apagar aqui para que nós possamos continuar, tudo bem? E aí nós iríamos fazer o quê? Nós iríamos relacionar aqui as colunas, não é isso? Como que nós iríamos fazer? Nós iríamos ligar aqui, né, as medidas não convencionais que eram mais apropriadas para medir cada um desses itens da coluna ao lado. Por exemplo, com o palmo, o que é que nós conseguiríamos medir? Ah, tia, com o palmo eu conseguiria medir o caderno, o tamanho de um vestido, não é isso? E com os pés? Ah, tia Aline, com os pés eu consigo a distância da mesa até a porta. Que mais? O tamanho, não é, da quadra de esportes. E aí, com os passos? Tia Aline, com os passos, o que é que eu consigo? Com os passos eu consigo medir a distância da mesa. Eu consigo medir o tamanho da quadra. E eu consigo também medir o caminho de casa até a escola. Não é isso? Tudo bem até aqui? Tia Aline vai apagar aqui para que nós possamos continuar. E aí, feito isso, vocês vão virar aí a página de vocês, certo? Qualquer coisa, vocês pausem o vídeo, verifiquem aí. Em seguida, vocês colocam o vídeo novamente. E aí, o que é que estava falando? Para medir o comprimento de uma carteira escolar, o Bernardo, ele usou palitos. No primeiro, o comprimento da carteira dele, no primeiro, deu 22 palitos, né? E depois ele mudou, mediu a mesma carteira, só que ele utilizou o lápis, não é? E ao utilizar lápis, né, deu quanto? Ele utilizou para isso 10 lápis, né? Você percebeu que ao utilizar medidas diferentes, os resultados foram diferentes, né? E por que que isso aconteceu? Vocês perceberam, né? Aí, sim, né? E por quê? Pois, né, sim, pois, as unidades de medida têm tamanhos diferentes. Certo? A Tia Aline colocou aqui com as palavras dela,
Porém, vocês podem ter encontrado aí a mesma resposta e utilizaram as palavras de vocês, né? Então, agora o senhor vai apagar aqui e nós vamos passar para a próxima ficha, tudo bem? E aí, agora vocês vão lá para a fichinha de vocês aí, na página 66, certo? E o que é que estava pedindo aí, né? Tinha um textinho aí que falava o seguinte: pela manhã, o Marcos, ele colocou, pela manhã, vou ao banheiro e escovo os dentes. À tarde, almoço e vou para o treino de futebol. À noite, faço a lição de casa, brinco e vou dormir. E aí vocês iriam ligar, né, aos horários que o Marcos utilizava para fazer qualquer coisa. As coisas. Que horário o Marcos almoçava? Ah, tia, ele almoçava à tarde. Então, eu liguei lá para a tarde. E o que mais ele fazia? Né? Ele ia para o treino de futebol. Então, vocês ligaram, não é isso? E aí, deixa eu te apagar para poder pegar todo, certo? E aí, ele ia para o treino de futebol. Isso à tarde. Vamos ver agora. De manhã, o que é que o Marcos fazia? Ah, tia, o Marcos de manhã, ele ia aqui. Ele acordava e escovava os dentes. E à noite, ele fazia o quê? A atividade dele, né? Ele fazia a atividade dele e ia dormir, não é isso? Então, aqui, pela tarde, ele almoçava e ia ao treino de futebol. À noite, ele fazia a lição dele de casa. E de manhã, ele acordava, né, ia ao banheiro e escovava os dentes. Tudo bem até aí? Então, a tia vai apagar, certo? E nós vamos agora passar aqui a página. Nessa próxima página, né, elas são respostas pessoais, certo? Aí, veja o dia de Luísa. A Luísa acordava pela manhã, depois brincava bastante. À tarde, ela ia para a escola. À noite, ela fazia a lição de casa e depois ia dormir. E aí, perguntava, como é o seu dia, certo? E para responder isso, vocês iriam usar os termos manhã, tarde e noite, né? Iniciou aí dizendo, geralmente acordo de... Aí tinha a resposta aí, manhã. E as demais respostas, vocês iriam colocando de acordo com a rotina de vocês. Então, é uma resposta pessoal, tudo bem? E aí, deixa a tia Aline passar agora lá para o nosso livro. Vamos falar um pouquinho agora sobre a nossa aula de hoje, certo? O que vocês estão observando aí? O que vocês estão conseguindo ver aí nessa imagem? Me digam. Vocês estão conseguindo perceber? Nós vamos trabalhar hoje aqui sobre medidas e deslocamento, certo? E aí vamos ver o que vocês conseguem observar aí nesse capítulo. Ah, tia, eu estou vendo aí várias crianças brincando, né? Tem as crianças brincando aí, mas estão faltando alguns objetos aí para vocês descobrirem como essas crianças estavam brincando e de que elas estavam brincando, né? E aí vocês vão no material de apoio de vocês, certo? E vão destacar essa partezinha aí do material de apoio de vocês, certo? Vão ter umas imagens. Vai ter uma criança no balanço, vai ter um livro, um cachorro, certo? E vocês vão recortar, tem uma bola... E vocês vão recortar essas imagens, né, para colocarmos aqui nesses espaços. Por exemplo, aquelas crianças aqui, elas estavam lendo um livro. Então, vocês vão colar aqui a partezinha do livro, né? Aí, o meninozinho, o que é que ele estava? Que estava andando de skate. O outro, ele já estava brincando de futebol. Então, o que é que está faltando aí para ele? Ah, tia Aline, está faltando... A bola, né? E aí, lá aqui, olha, nessa parte aqui vai ter um balanço que também tá faltando, certo? E aí, o que mais? Ah, tia Aline, aí vocês vão procurar aí o espaçozinho e ver onde é que o cachorro, né? Ah, tia, mas como que eu vou descobrir tudo isso? Para
descobrir tudo isso, nós vamos, olha, a tia vai falar como nós vamos descobrir, olha. Nós vamos ter as pistas que falam aqui, olha, sobre as indicações. Vai ter as indicações dizendo tudo, certo? Para vocês, onde cada coisa, o local que cada objeto, cada imagem, onde ela deve ser localizada, né? Porque hoje nós vamos falar sobre localização, né? A tia vai mostrar aqui um objeto para vocês, que ela tem aqui na mesa dela. E aí eu quero que vocês me digam, né? Esse boneco, ele está em cima ou ele está embaixo da mesa? Ah, tia, ele está em cima da mesa. Mas além da mesa, ele está apoiado, ele está sentadinho em uma caixinha. Vocês estão vendo ele aí sentadinho? Então, ele está em cima, né? Então, nós vamos estudar, hoje nós vamos falar sobre essas, nós vamos utilizar essas palavras para indicar a localização. Né? Nós vamos ver aqui o que é que está falando, olha. Como localizar? Neste capítulo, você vai indicar a localização de objetos, pessoas, certo? E aí, nós vamos aprender hoje sobre alguns termos, né? Existem palavras que vão nos dizer quais são os locais onde se localizam as coisas, né? As pessoas, né? E para que possamos entender, certo? Tia, e quando nós utilizamos essas expressões? Nós vamos aprender hoje sobre algumas expressões. Que expressões são essas? Nós vamos aqui falar sobre, olha, em cima, embaixo, dentro, fora, entre, né? E nós utilizamos no nosso cotidiano essas expressões, né? E geralmente nós utilizamos quando alguém nos faz alguma pergunta, né? E quer saber o local onde essas coisas estão localizadas. Por exemplo, quando a mamãe pergunta aí pra você, filho, onde você deixou o seu chinelo? Onde você deixou o seu sapato? Né? A mamãe está querendo saber a localização. Se você tiver guardado ela aí embaixo da cama, aí você vai falar, mamãe, tá aqui guardadinho embaixo da cama. Então, você precisou usar uma expressão para que a mamãe descobrisse, né, o local onde você havia guardado. Então, em cima, embaixo, dentro. Quando vocês guardam o brinquedo dentro da caixinha, né? Vocês têm um localzinho de guardar os brinquedos, né? Então, nós vamos falar embaixo, em cima, dentro, fora, entre, né? Observem aí essa imagem. O que é que vocês estão vendo? Tá vendo que tem um quarto aí, né? Se a tia pedir para vocês localizarem aí para ela, onde está a bola? A bola está dentro ou ela está fora da caixa? Ah, tia, a bola aí na Larissa, aí na 4, ela está dentro da caixa. Não é isso? E se eu perguntar para vocês aí, onde está o livro? Se vocês observarem bem, vocês vão ver aí que o livro, né, ele está embaixo da maçã. Vai ter uma maçãzinha aí em cima do livro. Então, o livro, ele está embaixo, certo? E aí, onde está a maçã? Ah, tia, se o livro está embaixo, a maçã está onde? Em cima do livro, né? E aí, no 3, onde é que se encontra o globo? Tem um globo aí, né? Onde se encontra esse globo? Ah, tia, esse globo, ele está entre, ó, vocês estão vendo que tem uma janela, ele está entre a janela e a cabeceira da cama, não é isso? Certo? E a bola de futebol? Nós já falamos aí que é o 4, né? Onde é que ela está? Ah, tia, a bola de futebol, ela está dentro da caixa, não é isso? E lá no 5,
A pepeca. A pepeca, ela está fora ou ela está dentro da caixa? Ah, tia Aline, a peteca, ela está fora da caixa, certo? E aqui nessa atividade aqui, que a tia acabou pulando, até desculpa, pergunta para vocês, quando utilizamos essas expressões? A tia até deu uma dica para vocês, né? Onde é que nós utilizamos as expressões? Em cima, embaixo, dentro, fora, entre, em que momento? Né? E aí vocês vão colocar a resposta de vocês, é uma resposta pessoal, certo? Então, vamos aqui continuar. E vocês viram que lá na imagem nós vimos várias crianças, né? Várias crianças brincando, né? Se divertindo. Então, vocês vão destacar lá na página 25, que é uma tia falou, certo? E aí vão ter as dicas dizendo onde vocês vão colar cada criancinha daquela, né? Cada objeto. Vocês vão lá, tem uma criança, tem um cachorro, tem um livro, tem uma bola. E aí vocês vão seguir essas orientações, né? O livro deve ficar entre as duas crianças que está sentada. Então, vocês vão colar aí, certo? A bola, onde é que ela deve ficar? Ah, tia, a bola deve ficar na frente do menino que está usando o short vermelho, certo? A criança deve ficar aonde? Onde é que essa criança na imagem deve ficar? Daí do material de apoio de vocês, vocês vão ver a imagem. Aí vocês vão aí seguindo todas essas dicas, certo? E colocando nos locais adequados, tudo bem? E aí vamos continuando. Lá no 2 ele fala assim, vocês vão observar essa imagem, né? E com base nessa imagem, vocês vão responder o que está sendo pedido aí, certo? Vocês vão observar aí, ó, é um quarto, não é isso? Tem alguns brinquedos, tem brinquedos no chão, né? Mas também tem brinquedos na prateleira. E vamos ver aí o que é que tá pedindo. Vocês vão, ou vocês vão escrever, ou vocês podem desenhar, né? No A, o brinquedo que está dentro do armário. Aí vocês vão olhar aí qual brinquedo que tá dentro do armário. Ou vocês podem fazer o desenho, ou vocês podem escrever o nome do brinquedo, certo? Lá no B, o objeto que está embaixo do relógio, vocês vão observar qual objeto que está embaixo do relógio. Vocês podem colocar o nome ou desenhar. Vão olhar o brinquedo que está em cima do tapete. Qual brinquedo está em cima do tapete? Ou vocês colocam o nome ou vocês desenham. E a D, o brinquedo que está entre o coelho e o relógio. Quem é que está aqui? Aqui eu tenho o coelho e aqui eu tenho o relógio. Qual o brinquedo que está entre eles dois? Certo? Tudo bem? E aí agora nós vamos falar um pouquinho sobre, né? A tia vai falar com vocês um pouquinho agora sobre esquerda e direita. Né? Esquerda, direita, frente, atrás, não é? Você sabe qual é a sua esquerda e qual é a sua direita? Né? Por exemplo, a tia Aline vai estar de frente para vocês aqui. Se eu pedir para vocês aí levantarem a mão direita, certo? A tia Aline está aqui na frente de vocês. Eu vou pedir para vocês levantarem a mão direita de vocês. Levantem aí a mão direita de vocês. Pronto, agora a tia Aline vai levantar a mão direita dela. Levantei a minha mão direita. Lembra que tá, vai ser diferente. Eu estou com a minha mão direita aqui, como eu estou de frente para vocês, é essa. Em casa, vocês vão ter levantado uma mão diferente. Para que a minha mão fique na mesma posição que vocês, eu vou precisar, ó, estar de costas. Agora sim, essa é a minha direita. Tá coincidindo com a direita de vocês, não está? Agora a tia vai baixar a direita e eu vou levantar a esquerda. Levantem aí a esquerda de vocês. Tá igual a da tia Aline? Sim, tia Aline. Mas, se a tia Aline ficar de frente aqui para vocês agora, vai modificar, não vai? Vocês vão estar com a mão esquerda de vocês, diferente da posição da tia Aline. Por quê? Porque mudou a posição em que a tia Aline estava. Certo? E aí, além disso, nós vamos estudar o que está na frente e atrás. O que que tem aqui atrás de mim? Ah, tia Aline, o que tem aí atrás de você é o quadro branco, não é isso? E o que que tem na minha frente? Ah, tem vocês aí, as crianças mais lindas
que a tia conhece, não é? Vocês estão aí de frente para a tia Aline. Por quê? Porque a câmera está aqui de frente para a tia Aline filmando, não é isso? Então, vocês estão aí. Então, eu tenho a câmera aqui na minha frente e aqui atrás eu tenho o quê? O quadro branco, não é isso? Lembrando, ah, tia, como eu vou lembrar como é a minha mão esquerda? Coloca a mãozinha aí no seu coração. Escuta aí o seu coraçãozinho. Seu coraçãozinho está batendo onde? Do lado esquerdo, certo? E aí nós vamos continuar, tudo bem? E aí nós vamos ter aqui nessa página também, vai ter aí um joguinho de RA, né? Mas daqui a pouco a tia mostra esse joguinho para vocês, tá bom? Vamos observar aqui essa imagem, né? E aí, nessa imagem, a seguir, né, a Joana, ela está sentada na carteira dela. Vejam que a Joana está sentada. E estão indicando as localizações, olha. Lado direito, lado esquerdo, frente e atrás, certo? E aí, vocês vão ter aí um joguinho. Nesse joguinho, ele vai dar orientações para vocês. A gente vai deixar esse joguinho como desafio para vocês fazerem, certo? No nosso RA. Vai começar a corrida. Vocês vão pegar todas as letrinhas do alfabeto que estão aí, né? E cuidado, porque as letrinhas só vão servir se elas estiverem na ordem correta do alfabeto, né? Observem e sigam a ordem correta do alfabeto. Vocês vão ter 60 segundos. E aí vocês vão aqui movimentando aí o patinho, né? Vai ter um patinho aí para vocês movimentarem. A tia vai deixar aí para vocês esse joguinho, certo? E aí vamos ver, façam, que é bem divertido. E aí nós vamos ter aqui a nossa atividadezinha também, na mão na massa, né? Observem bem a sua sala. No caso, fala da sala de aula, mas aí em casa vocês vão usar a sala de vocês, certo? E vocês vão observar aí na sala de vocês quais os objetos que estão à sua direita e vão anotar, certo? O nome de dois objetos. Observem aí na sala da casa de vocês. Lá no B, vocês vão observar dois objetos que estão à sua esquerda e vão anotar um nome, certo? E aí, nesse momento aqui também, vocês vão fazer com os pais de vocês, com a família de vocês, né? E aí, vocês vão também, uma resposta pessoal, vocês podem aí sentar-se, né? Pode ser até para fazer essa experiência, para descobrir aí quem senta na sua frente. Vocês, vamos brincar aqui. Você pode, nesse momento, brincar de escola, com a mamãe, com o papai, como se vocês estivessem, né? Vocês numa sala de aula. E aí vocês vão olhar. Quem sentou na sua frente? Aí você vai colocar. Quem sentou atrás de você? Né? O que que tem aí do lado? Né? Aí fala quem sentou do lado direito ou do lado esquerdo. Mas aí você pode colocar um objeto que esteja do seu lado direito e esquerdo. Ou você pode, né, utilizar também, fazer essa experiência utilizando os seus brinquedos. Certo? E aí depois vocês vão observar bem, né? E veja os lugares onde todos estão sentados aí, nessa proposta que a tia pediu, né? Para vocês fazerem com seus familiares. Ou vocês podem fazer utilizando os brinquedos de vocês, certo? Como nós não estamos em sala de aula, nós estamos, né, com as nossas aulas remotas. Então, o que é que vocês vão fazer? Vocês podem fazer utilizando ou brinquedos, né? Coloquem os seus brinquedos como se vocês estivessem na sala de aula. Organizem quem senta na frente, do lado, atrás, para poder responder essa atividade, certo? E aí, quem sentou mais perto da porta, né? E aí, você pode brincar. Você pode ser o professor, você escolheu uma professora. Você escolhe aí quem vai ser o professor, se é você ou quem está participando da brincadeira com você, né? E aí você imagina aí que tem um quadro perto de você. O quadro pode ser, no caso, a sua TV. E aí, ele fica perto ou fica distante da porta, né? E aí vocês vão respondendo de acordo com as observações que vocês vão estar fazendo aí na sala de aula, né? Na sala da casa de vocês, que vocês vão brincar de sala de aula, certo? E aí lá no 4, o que é que nós vamos fazer?
Deixa eu te ver aqui. O que é que nós vamos fazer aqui no 4? Vocês vão observar o menino da imagem e completar com as frases, né? Observem aí. O escorregador, ele está à direita ou à esquerda do menino? Observem aqui. Lembra que ele está do lado direito e aqui ele está do lado esquerdo, certo? A caixa de areia está à direita ou à esquerda? E o balanço está mais para o lado ou esquerdo ou direito do menino? Certo? E aí vocês vão responder essas atividades aí. A tia também vai deixar para vocês aqui uma atividadezinha na nossa ficha de atividades, né? Deixa só a tia voltar aqui um pouquinho. Certo? 73. Deixa só a tia passar na página 73, né? Nós vamos ter duas. Nós vamos ter essas atividades do livro. Nós vamos ter aqui a ficha, ó. Na 73. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão colocar o nome de vocês e vão observar a posição da menina em cada cena e completar os desenhos de acordo com as instruções, né? Vocês vão colocar aqui o nome de vocês e a data e depois vocês vão seguindo a instrução. O lado, do lado direito da menina, vocês vão desenhar o quê? Uma árvore, né? Vocês vão desenhar aí do lado dela uma árvore, né? Do lado direito da menina, vocês vão desenhar uma árvore. Do lado esquerdo, vocês vão desenhar uma casa, certo? E aí, aqui no 2, do lado direito da menina, vocês vão desenhar uma flor. E do lado esquerdo dela, vocês vão desenhar uma boneca, certo? E aí, mais no item 2, vocês vão fazer um desenho que contém os elementos descritos abaixo. Vocês vão fazer o quê? Um menino de costas, né? Esse menino, ele vai estar aí de costas. E o que é que vocês vão fazer? Desenhe um menino de costas. Em seguida, do lado direito desse menino, vocês vão desenhar um carrinho. Do lado esquerdo, vocês vão desenhar uma árvore. O sol acima e a grama abaixo do menino. Tudo bem? Então, a tia vai deixar essas duas atividades aí para vocês, certo? Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês mandam no privado, tanto do número do grupo da tia Aline, como no grupo da tia Jaqueline, que na próxima aula a tia tira todas essas dúvidas, tá bom? Um beijo no coração de cada um de vocês e até a nossa próxima aula.